coach de carreira, coach que ajuda na transição de carreira, existem milhares. Então, você vai ter um desafio de se diferenciar novamente com alguma especificidade a mais. Então, por exemplo, eu lá no início ajudava muita galera também com transição de carreira, mas eu escolhi lá no iniciozinho a questão do nomadismo, que era algo que despertava ainda mais o interesse de algumas pessoas que tinham características mais aventureiras, que gostariam de viajar mais, uma galera mais jovem que estava se identificando comigo, que eu era um perfil completamente diferente do coach de carreira executivo, engravatado, de terno, né, falando de, porra, isso daí a galera, eu não conectava, não queria mais ser, e ninguém, nunca vendi um coaching executivo na minha vida. Mas a galera mais jovem, que estava a fim de, né, questionar um pouco os padrões aí impostos pela sociedade, pelo trabalho, pela carreira, se identificavam comigo, né? Eu fazia vídeo sem camisa, sempre de regata, pés descalços. Então é legal você entender o que que é único em você, o que que realmente conecta com o seu coração, que você sente apaixonada para comentar, para estudar, para compartilhar. Por isso que agora o Ikigai, ele é um novo filtro. Você vai aprofundar ainda mais os detalhes, porque você já tem um Ikigai genérico muito bom, muito forte, né? Que é uma frase mãe, algo genérico que vai abraçar todos os projetos que surjam daqui para frente. Mas agora você vai descer um nível e vai para o nível de proposta de valor único, de unicidade, onde você vai, através de um título, de uma proposta de valor, de uma promessa, trazer mais especificidade.